Você acompanha agora o Notícias Pastorais desta semana, que traz a vida na igreja na Amazônia, no Brasil e no mundo. Mês de maio, mês das noivas, mês das mulheres, mas também mês de Nossa Senhora, um mês dedicado e abençoado por ela. Em especial, a Nossa Senhora de Fátima, que é festejada agora dia 13. E quem está aqui conosco é a Socorro Leal, da paróquia Nossa Senhora de Fátima, em Coraci, que está começando os festejos, né, Socorro? Isso, estamos começando. Na verdade, já demos início há algum tempo com as peregrinações, mas oficialmente iremos começar agora no dia, agora, semana, nesse final de semana. E teremos na abertura a sagração do novo altar, que é com o Dom Irineu, não é? Teremos também muitas outras coisas além das celebrações diárias, não é? Teremos uma caminhada com as crianças no dia 7 pela manhã, teremos a caminhada com a juventude, não é? Também no dia 7 pela parte da tarde. E iremos culminar a nossa festa com a nossa procissão luminosa, né, no dia 13. Né? E uma coisa assim que nós ficamos muito felizes, né, veremos a presença de Dom Teodoro, que irá celebrar conosco no dia 11. Será inclusive a celebração com os dizimistas, né, e os colaboradores de nossa festa. Você falou da programação com as liturgias. Elas são durante a semana, a partir de que horário? A partir de 19 horas teremos todos os dias celebrações diversas. Vamos assim... Com padres convidados ou somente com pároco e vigário? Isso, padres convidados, não é? E também assim, teremos, por exemplo, celebração com as escolas, né, da nossa área, com profissionais da saúde, teremos também com as pessoas que trabalham na feira, que temos uma feira próximo, né? Então essas pessoas também estarão participando das nossas celebrações. E essa caminhada com as crianças é interessante, né? Uhum. Qualquer pessoa que tenha uma criança pode levar, tem que fazer alguma inscrição? Não, só estar ali na paróquia, na igreja matriz? Isso, só se dirigir, vai sair de uma comunidade nossa, né, da comunidade São José, não é? E nós visualizamos mais assim as crianças da catequese, não é? Que são mais chamadas, né, por estar mais próximo da gente, mas todos estão convidados. E para da juventude, nós gostaríamos de convidar a juventude também da nossa região episcopal, não é? Que estão ali próximo, né, para que se façam presentes, se juntem aos nossos jovens, né, nessa caminhada. Até de outras paróquias, né, pode estar presente. Até de outras paróquias, né? Exatamente, de lá da região episcopal. Nós sairemos de lá da Orla, né, do Cruzeiro, né, Capela São Sebastião, que pertence à paróquia São João Batista, e de lá caminharemos até a nossa matriz, né, que é a Nossa Senhora de Fátima. E no dia 13, o senhor já citou do Procissão Luminosa, a partir de que horas vai começar? Começa com a celebração ou primeiro a Procissão Luminosa e após a celebração? Não, assim, nós vamos iniciar com a celebração lá em São João Batista, né, que será uma celebração de lá deles mesmo, lá para começar lá. De lá é 18 horas, né, e de lá nós sairemos para a matriz, em seguida. Caminhada. E na chegada a celebração com Dom Alberto. Então aí fica o convite a todos que queiram participar. E para quem não conhece onde é a paróquia de Fátima, ela fica onde? Nossa paróquia fica em Coraci, não é? Bem em frente ao Hospital Abelardo Santos, que está sendo construído agora. E maiores informações, nós temos o nosso número 3297-7251. 3297-7251. 7251, lembrando que o DDD é 91. De repente você queira participar ali mais efetivamente, conhecer isso, um pouquinho mais da paróquia, você pode ligar ali para o telefone e falar ali com a secretária da paróquia, que vai atender. Isso. E vai dar todas as informações aí. Fica o convite aí para você participar, não só da procissão das crianças ali, da caminhada da juventude, mas também no dia 13, da procissão luminosa, a partir das 18 horas. 18 horas. Na paróquia, nos festejos da paróquia Nossa Senhora de Fátima, em Coraci, aqui na região metropolitana de Belém. Nós vamos para um breve apoio cultural e voltamos já. Não sai daí. Quem está nos estúdios da TV Nazaré é o Wellington Frazão, ele que faz parte da comunidade do Divino Espírito Santo, que pertence à paróquia de Santa e de Virges, aqui em Belém. E a comunidade está em festa, né, Wellington? É verdade, nossa comunidade está em festa este ano, nossa festividade que começa no próximo dia 7 de maio. A comunidade tem mais de 20 anos, mas exatamente há 8 anos nós realizamos um louvor, que é chamado Louvor Jovem, uma forma de atrair mais a juventude para a festividade. Então nós usamos esse louvor para ser a abertura da festividade. O louvor que começa no dia 7, a partir das 4 horas da tarde e vai aí até as 10 da noite. E começa a festividade no dia 7 e vai até quando? Ela vai do dia 7 até o dia 15. No 7 é com o louvor e logo no domingo, dia 8, é a missa de abertura com o nosso pároco, o padre Daí Bonadimã, a partir das 8 horas da manhã. E durante os dias, dia 9, 10 até o dia 15, existem celebrações específicas ali com arraial? Como é que acontece a festividade?
Sim, todas as noites, às 7 horas da noite, nós vamos ter a Santa Missa. E logo após a Santa Missa vai ter um arraial com apresentações culturais, dança, o público participando ativamente desta festividade. E no dia 15, o ápice, né? Dia de Pentecostes, também dia de festejar o Divino Espírito Santo. O que vai acontecer nesse dia? Com certeza. No dia 15 vai ter o nosso sírio, que vai sair às 7 horas da manhã da comunidade Nossa Senhora Aparecida, rumo à nossa comunidade do Divino Espírito Santo. E ali você falou desse louvor jovem, interessante. É, mas as pessoas podem pensar, é só para a juventude, até 18, 20, 25 anos ou não? A qualquer pessoa que queira participar, pode participar desse louvor? Com certeza, o evento é aberto, a gente diz sempre, às crianças até os idosos. A gente denominou o nome de louvor jovem, devido ser a juventude que organiza, no caso, o Ministério de Música, Vozes de Deus abraçou a causa. Então, como os jovens estão na organização, a gente colocou um nome característico a isso. Mas o louvor, ele não tem idade, ele vai de 0 a 100 anos. Então fica aqui para você, as câmeras, para você fazer esse convite a todos que nos assistem e também aonde fica a comunidade do Divino Espírito Santo aqui em Belém. Bom, nós convidamos você que está ligado na TV Nazaré, principalmente você morador aqui de Belém do Pará, do bairro da Cabanagem. A nossa comunidade está localizada na Rua do Fio, próximo à Rua Damasco, bem no coração da Cabanagem, a vir participar com a gente esse ano de 2016 da nossa festividade. Lembrando, no dia 7, o louvor jovem às 4 horas da tarde, e até o dia 15, missa todas as noites, e o nosso sírio, no dia 15, às 7 horas da manhã, saindo da comunidade Nossa Senhora Aparecida. Obrigado, Wellington. Aí fica um convite a todos vocês que nos assistem a participar desse momento e uma forma também de festejar o Espírito Santo, Pentecostes aí. Nós vamos para um breve apoio cultural e voltamos já. Não sai daí. Em Altamira, no Pará, o Santuário de Nazaré preparou um momento bem didático para as crianças que estão na catequese, uma forma de ajudar a entender o significado da Páscoa. A celebração foi realizada pelas crianças, que, caracterizadas de coelhinhas da Páscoa, comemoraram uma das datas mais importantes para os cristãos. O objetivo foi ensinar aos catequizandos a importância e o significado da Páscoa. O Círio Pascal, representando Cristo como a luz do mundo, foi trazido até o altar. O ovo de Páscoa, representando fartura e pastilha, e o coelho, símbolo da criação de Deus, também foram trazidos ao altar, seguidos da cruz, que lembra o sacrifício de Cristo. Segundo a coordenação da catequese, refletir sobre a Páscoa é também uma forma de levar as crianças a compreenderem e a construírem o projeto de Deus. O objetivo é a gente aproximar e colocar nas crianças já esse sentimento de partilha. A comemoração, nós estamos comemorando a Páscoa e falar também do motivo, o porquê da festa, o que significa a Páscoa para eles. E o momento de confraternização também, porque a Páscoa, para mim, é uma das festas mais lindas que existe, né? Que é a ressurreição, é quando Jesus venceu a morte. E para mostrar também o imenso amor de Deus para com a gente, que doou o seu próprio filho por amor a nós. Para Ana Vitória, a catequese é lugar de aprendizado. Eu acho legal, aqui tem muitos amigos que eu conheço. Eu gosto de aprender mais cada dia sobre Deus. A celebração, que também contou com louvor e teatro, foi encerrada com festa, comemorando a ressurreição de Cristo. Durante esta semana, o clero da Arquidiocese de Belém esteve reunido para a atualização teológica, que acontece todos os anos. Foram 3 dias de evento e o tema deste ano foi o 17º Congresso Eucarístico Nacional. A atualização teológica do clero consiste em 3 dias de estudos e reúne os sacerdotes da Arquidiocese de Belém com discussões sobre diversos temas. Uma das coisas importantes na vida cristã, para todos os cristãos, é a formação permanente.
e também os sacerdotes, os bispos, os diáconos, reconhecem a importância de parar de vez em quando para estudar. E é claro que o padre não estuda só quando nós fazemos 3 dias de atualização teológica, ele estuda para preparar suas pregações e outras coisas nas paróquias. Mas quando nós assumimos neste ano exatamente o estudo do texto base do Congresso Eucarístico Nacional, foi para que nós, que temos que passar esses ensinamentos para o povo de Deus, saibamos fazê-lo com muita propriedade, com dignidade. Então, aqueles que escreveram esses textos são as pessoas que estão orientando os nossos trabalhos nesses dias, com a participação do clero da Arquidiocese de Belém. Este ano, eles estudam o texto base sobre as reflexões teológicas e pastorais em preparação ao 17º Congresso Eucarístico Nacional. O texto base, ele faz uma espécie de peregrinação teológica. O primeiro capítulo se chama Jerusalém, o segundo Belém. Então, Jerusalém é aprofundamento teológico da Eucaristia. Depois, o segundo, aliás, é Emaús, que é o fundamento bíblico. Belém é a parte da Casa do Pão, consequências sociais da Eucaristia. E Nazaré, que a aplicação concreta, porque depois da ressurreição, Jesus mandou os discípulos voltarem para a Galiléia. E temos um último capítulo que se chama Maria, Mulher Eucarística. Então nós estamos estudando esses textos, coisas que muita gente nas paróquias já tem feito, estudar esse texto base do Congresso Eucarístico Nacional. O cônego Vladian Alves foi um dos colaboradores do texto base. Escreveu o primeiro capítulo, Jerusalém, Mistério Pascal. No primeiro capítulo nós quisemos trabalhar a teologia da Eucaristia. E como foi pensado, até mesmo foi a proposta de Dom Humberto, termos, né, na estrutura do texto os lugares teológicos. Então o primeiro capítulo trata de Jerusalém, o Mistério Pascal. O Jerusalém onde se deu, né, o dom do Cristo. O dom do Cristo sacrificado, o dom do Cristo Jesus que morreu na cruz e ressuscitou. O texto tem uma linguagem acessível e deve ser de conhecimento de todos. O texto é colocado nas mãos, né, de todos para que possam, a partir do conteúdo, estudarem. Agora cada um vai se utilizar da metodologia que seja mais favorável, né? Mas o certo é que tenham o conhecimento na íntegra, né, do texto. Dentro do texto temos os capítulos que levam-nos de modo progressivamente a entender aquilo que é próprio do lema, né? De reconhecer o Senhor a partir do pão, que temos no capítulo, e aí o lugar teológico é Emaús. O certo é que todos devem estudá-lo na íntegra, tê-lo em mãos e estudá-lo, aprofundá-lo como uma motivação para essa grande celebração, para entrarmos na celebração do Congresso Eucarístico de modo mais consciente até. Acompanhe agora a agenda dos bispos da Arquidiocese de Belém para esta semana. Neste domingo, dia 1º de maio, o arcebispo de Belém, Dom Alberto Taveira, celebra a crisma na paróquia Nossa Senhora da Conceição, às 7 horas da manhã, no bairro da Cidade Velha. Em seguida, participará do Congresso Arquidiocesano do Apostolado de Oração, que se inicia às 8 horas da manhã no Hangar Centro de Convenções, e às 13 horas, celebra a missa de encerramento do Congresso. Às 19 horas, presidirá a crisma na paróquia Nossa Senhora do Bom Remédio, no Coqueiro, em Ananindeua. Na terça-feira, dia 2, às 7 horas da manhã, participará da Missa da Família Nazaré na Basílica Santuário. E na quarta-feira, dia 4 de maio, participará da Missa em intenção a Dom Vicente Joaquim Zico, às 19 horas, na Catedral Metropolitana de Belém. E na quinta-feira, dia 5, Dom Alberto participa da premiação da Semana de Comunicação às 11 horas da manhã na paróquia Nossa Senhora de Fátima e às 20 horas irá palestrar no Encontro de Pastoral da Comunicação. Neste domingo, dia 1º de maio, Dom Irineu celebrará a missa de abertura da festividade no Santuário de Fátima, em Belém. Na terça-feira, dia 3 de maio, fará uma bênção no Departamento de Assistência Social do Estado e às 10 horas da manhã celebrará a missa na CNBB, no bairro do Marco. E na quarta-feira, dia 4 de maio, participará da missa em intenção a Dom Vicente Joaquim Zico às 19 horas na Catedral Metropolitana de Belém.
Dando continuidade à série de reportagens sobre o jubileu do Seminário São Pio X, vamos conhecer agora o trabalho essencial para a formação dos futuros sacerdotes da Arquidiocese de Belém, a pastoral. Todos os seminaristas passam por esse momento. É uma forma de conhecer o trabalho dos padres e também de se aproximar da comunidade. O carinho, principalmente das crianças, é visível. Elas são sinceras e representam bem a importância do trabalho pastoral dos seminaristas. Quem gosta da aula de pré-catequese? Eu. Então, prevalece o que é mais forte, a catequese. Quem gosta de Nosso Senhor? Oh, que legal! Everton está há um ano aqui na paróquia Divina Misericórdia. A catequese é um dos trabalhos que desempenha. Para ele, o contato com a comunidade fortalece o chamado ao sacerdócio. Faz a gente ser mais humano, faz a gente crescer quanto pessoa e busca ganhar várias riquezas com as pessoas, né? Ela tem a nos transmitir a alegria, a humildade e toda esta sinceridade de caminhada. Porque se a gente não aprender com as pessoas, a gente se fecha no nosso mundo e a gente acaba perdendo a vocação que temos. Então, Cristo faz a gente que a gente esqueça um pouco da gente e busque muito mais aos outros, a gente sendo livre da gente. A paróquia Divina Misericórdia tem uma realidade complexa. Localizada em uma região de vulnerabilidade social e com poucos recursos financeiros, talvez seja uma das mais desafiadoras para se trabalhar dentre as mais de 80 paróquias da Arquidiocese de Belém. Tem como pároco o padre Ulisses, que, assim como muitos padres que acolhem os seminaristas em suas paróquias, é co-formador desses jovens. A pastoral é uma dimensão da proposta formativa do seminário. E é uma forma do seminarista ele começar a se engajar, experimentar, viver a realidade que ele vai viver futuramente, né, como padre. Então ele já começa a exercitar em seus primórdios, naquilo que vai ser a ação pastoral, naquilo que vai ser a dimensão caritativa, naquilo que é o leque de possibilidades que vai fazer com que o seminarista tenha uma consciência do que é ser padre, ou seja, fazer aquilo que Jesus nos pediu. Ele que não veio para ser servido, mas para servir e dar vida ao mundo, nós exercitamos no mesmo sentido. São muitos os trabalhos desempenhados pelos seminaristas na paróquia. Um deles é a visita pastoral. Carlos conheceu hoje Dona Maria. A visita foi recebida com alegria e com a certeza de que é importante também contribuir com a formação desses jovens. Muito importante, né? A pessoa dá uma força, ajuda para aquele que quer se aprontar, preparar, né? Porque a gente não se prepara sozinho, a gente se prepara através da colaboração dos outros, né? Porque todo mundo que vai se preparar precisa da ajuda, da colaboração. Porque a gente, às vezes, é um só, né? Mas depois que a gente está no meio da comunidade, a gente se fortalece, a gente é uma tochinha de fogo acesa que vai crescendo, né? Na experiência pastoral, os seminaristas precisam ter docilidade, respeito e responsabilidade, pois é nesse momento que eles não apenas vão conhecer e conviver com o padre com quem irão trabalhar, mas também com a comunidade paroquial a quem irão servir. Esse serviço que nós estamos fazendo, especialmente aqui na paróquia Divina Misericórdia, onde eu me encontro, tal como em outras paróquias onde meus irmãos estão aí presentes, é importante porque você não só conhece a realidade em si na paróquia, na matriz, na comunidade, mas você estende esta missão um pouco mais na casa do leigo, visitando as famílias, conhecendo a realidade do lar, porque é ali que nós vamos perceber onde está a dificuldade, aonde estão, né, as problemáticas que nós vamos trabalhar, sem dúvida alguma, em sala de aula, partilhando com o professor durante a semana, contando, né, um pouco do que nós vimos, para que a luz da realidade pastoral, também o estudo da teologia nos ajude a compreender. Vamos agora conhecer a história do patrono do Seminário São Pio X, um papa que fez reformas da liturgia, favoreceu a comunhão diária e a comunhão das crianças. Estamos falando do Papa Pio X, que dá o nome ao Seminário da Arquidiocese de Belém.
aquele a quem adora. José Sarto é seu nome de batismo. Nasceu em 1835, no norte da Itália. Filho de família simples, mas fervorosa na fé, ele conseguiu estudar e entrar para o seminário. E começou, então, uma história que serve de inspiração para a igreja. São Pio X, esse é o nome que ele tomou quando assumiu a cátedra de Pedro como papa. Mas seu nome é José Sarto. Nascendo em 1835 de uma família de camponeses, uma família humilde, simples. Então, nesse século XIX, 1835, nascia esse José Sarto, que viria a ser o Papa São Pio X. O pontificado de Papa Pio X começou em 1903. Ele foi o sucessor do grande Papa Leão XIII. Viveu seu pontificado como toda a sua vida, na simplicidade e na pobreza, e realizou algumas renovações dentro da igreja. Dentre tantas contribuições, ele, primeira coisa que a gente traz aqui, né, nesse contexto mesmo do seminário ao celebrar seu jubileu, é que ele foi um dos papas que trabalhou muito para a formação do clero da sua época. Ele mudou também a questão do legislativa, o direito canônico, né? Propôs à igreja algumas observações, reformas. Foi ele que, é até belo lembrar isso, que nesse tempo do Congresso Eucarístico, foi ele quem autorizou as crianças a terem, né, a possibilidade de participarem da comunhão. São Pio X foi Papa de 1903 a 1914. Chamava a atenção pela modéstia e pobreza que o possibilitava a vivência de sua ideia-força, restaurar todas as coisas em Cristo. Tanto amor e dedicação serviu de inspiração para o ter como patrono esta casa que hoje abriga os jovens seminaristas da Arquidiocese de Belém. Além disso, o seminário homenageia São Pio X por ter sido ele quem elevou a então diocese à dignidade de Arquidiocese de Belém em 1º de maio de 1906. Foi Dom Mário, né, que começou já, queria dedicar o seminário, o futuro seminário que estava sendo pensado já na década de 50, devido à sua pessoa, à sua personalidade, ao seu trabalho, ao seu pontificado. Mas uma das coisas que é a sua presença aqui, mesmo na região, na nossa região, foi assim, o seu olhar para a igreja aqui presente, tornando Belém, a diocese de Belém, então, como arquidiocese. Uma curiosa relação da devoção a São Pio X com a construção do seminário é esta imagem de madeira do patrono. Um ano antes da construção desta casa, a imagem peregrinou pela arquidiocese a fim de animar as pessoas a contribuir com esta importante obra. Essa imagem que temos aqui foi a imagem que percorreu até então, naquela época, a circunscrição da igreja como arquidiocese, que para conseguir também donativos. Aqui, Dom Tadeu Prost, como tantos benfeitores, né, e animados também o esforço de Dom Alberto Gaudêncio Ramos e Dom Tadeu, bispo auxiliar na época, que trouxe verba também de fora, né, dos Estados Unidos, mas houve também uma participação local. Esta imagem ela peregrinou por diversas paróquias da arquidiocese para motivar também a ajuda das pessoas, né, para poder concretizar hoje o que temos, o Seminário São Pio X. Aqui há também uma relíquia de São Pio X, uma parte retirada do corpo do santo. Essa relíquia é de primeiro grau, que nós chamamos, porque é tirada do próprio corpo de São Pio X. Nós dizemos ex corporis, né? Do seu corpo. Porque existem de outros tipos de relíquia, que poderia ser do seu corpo, de uma vestimenta sua, de um objeto que ele utilizou, né? Mas essa não, é do próprio do seu corpo. São Pio X, um homem simples que morreu aos 79 anos, mas deixou para a igreja um importante testemunho de pobreza e humildade. Na semana que vem, vamos continuar a contar um pouco mais da história dessa casa de formação que completa 50 anos de história a serviço da igreja. O Notícias Pastorais vai ficando por aqui. Lembre que você pode ajudar a produzir o Notícias Pastorais, enviando sugestões de reportagens, divulgando os eventos de sua comunidade, pastoral ou paróquia, através de nosso WhatsApp,
O número é 98802-3444. A todos, obrigado pela companhia e um ótimo final de semana. A gente se encontra na próxima edição. Até lá!